only by realizing the vision of two states living side by side with Jerusalem as the capital of Israel and Palestine, there is no plan B. Boa tarde. A Ordem dos Médicos vai criar uma competência específica para ecografia na gravidez. Uma decisão suscitada pela polémica que envolve o médico Artur Carvalho e o bebê, que nasceu com malformações graves em Setúbal. O médico já tinha anunciado que suspendia a realização de ecografias até à conclusão dos processos disciplinares. O bastonário Miguel Guimarães esteve hoje reunido com os presidentes dos colégios de obstetrícia e de radiologia para eventualmente intensificar a regulação nesta área. Esta tarde, o Conselho Disciplinar vai reunir-se para avaliar com caráter de urgência os 5 processos que já existem contra o médico. O caso de Setúbal ainda não deu entrada na ordem. O bastonário reconhece que os prazos processuais nem sempre vão ao encontro da urgência exigida nas situações de alegados erros ou incompetência. O primeiro processo de queixa contra o clínico Artur Carvalho é de 2013. O Tribunal Constitucional recusou a queixa do PSD sobre os votos da imigração. Com esta decisão dos juízes, os resultados das últimas eleições podem finalmente ser publicados em Diário da República pela Comissão Nacional de Eleições. Este é o passo que falta para a entrada em funções da nova Assembleia da República e para a tomada de posse do novo governo de António Costa. Se os resultados das eleições forem publicados entre hoje e amanhã, o Executivo Socialista poderá tomar posse ainda esta semana. O presidente da Caixa Geral de Depósitos admite que as comissões cobradas pelo Banco Público possam aumentar em cerca de 2% ainda este ano. Paulo Macedo, que já recusou que tenha havido um aumento brutal das comissões bancárias, garantiu ainda que mais de 2 milhões de clientes não são abrangidos por estes aumentos. A Caixa mantém para o ano que vem mais de 90% das suas comissões inalteradas. A Caixa mantém mais de, no MBWay, mais de 2 milhões de pessoas isentas. A Caixa mantém mais de 350 mil reformados totalmente isentos. Agora, independentemente, e portanto a Caixa até ao semestre teve cerca de menos de 1% de aumento das suas comissões, em termos globais, e portanto espera que até ao fim do ano esse valor possa oscilar entre 2 ou poucos mais por cento. Agora, há uma realidade, que essa é a que interessa mesmo aos portugueses, é nunca os custos financeiros, quer para os particulares, quer para as empresas, foram tão baixos. Os diretores das escolas defendem que está nas mãos do governo tornar a profissão de professor atrativa em Portugal. Depois de ontem, um docente ter sido detido por suspeitas de agressões a um aluno durante uma aula, a FENPROF vem também questionar a formação do profissional em causa. As associações de pais consideram que este caso é um reflexo da sociedade e preferem esperar pela atuação da justiça. O caso de alegadas agressões de um professor a um aluno aconteceu esta segunda-feira na Escola Rainha Dona Leonor, em Lisboa. O docente foi notificado para comparecer esta manhã no tribunal para ser ouvido por um juiz de instrução criminal. O caso será entregue à justiça. O professor foi também suspenso e alvo de processo disciplinar. A escola atuou bem, levantou o processo disciplinar, sabemos que o processo também foi para tribunal, portanto o Ministério Público deverá estar e o juiz a decretar medidas, portanto, de coação, e o que nós queríamos é que o processo seguisse dentro da tranquilidade possível. A primeira aula de Tecnologias de Comunicação e Informação não acabou bem. Professor e aluno desentenderam-se, o caso terá terminado com agressões por parte do professor. A FENPROF condena a situação, mas coloca uma pergunta.
há uma questão que para nós se coloca e que é indispensável apurar. É se estamos efetivamente, como tem passado na comunicação social, a falar de um professor. E aquilo que nós já sabemos é que de facto não se trata de um professor. Trata-se de alguém que, em relação a uma disciplina em que já não há professores e em que a escola procura resolver um problema através da contratação, por via da oferta de escola, de alguém que, à partida, apresenta conhecimentos, vamos dizer assim, a nível da informática, que é disso que se trata, para poder ensinar. Mas isto é tudo muito relativo. Eu diria que é quase um sorteio. Depois deste caso, ouvem-se os alertas e as críticas. Em primeiro lugar, não significa que saiba transmitir esse conhecimento a um grupo de alunos que saiba ensinar. Depois, porque não tem formação pedagógica, não é profissionalizado. E, portanto, estamos a falar de um problema que hoje já afeta muitas escolas. A profissão docente não é atraente, não é atrativa como era antigamente. E, portanto, nós temos falado muito no rejuvenescimento do corpo docente, mas é preciso também que a profissão seja aliciante. Compete a este governo, ou compete aos políticos, tornar efetivamente a profissão docente atrativa. Independentemente de o ser ou não, não julgo que seja essa a principal causa da situação acontecer. Isto tem a ver com a relação humana entre adultos e jovens, nem sempre é fácil. E é como disse, temos que aguardar com tranquilidade a análise e a avaliação da situação. Para a Confederação das Associações de Pais, é uma situação a lamentar, mas a confiança no ambiente escolar mantém-se. Esta segunda-feira, o professor suspeito pouco terá interagido com os estudantes e alegadamente foi ríspido depois de algumas distrações. Mas a situação agravou-se quando tentou tirar o telemóvel a um aluno. Estava a mexer, o senhor salta para cima dele a tentar tirar o telefone, ele não me deixa, eu não deixo que o senhor tire o telefone, e depois ele mandou o meu colega para cima da mesa a tipo, sufocá-lo. Com as mãos? No pescoço. E começou a bater com a cabeça dele na mesa. O Ministério da Educação confirma que o professor está suspenso em todas as escolas onde lecionava. O caso está a ser investigado. Pais, professores e alunos da escola EB23 de Valença fizeram esta manhã um cordão humano contra a violência na escola. Na semana passada, dois funcionários e dois docentes foram agredidos por um pai. Hoje, enquanto decorria o cordão humano, apareceu no local o agressor e alguns familiares com uma contramanifestação. Era para ser um cordão humano pacífico à volta da escola para exigir segurança, mas foi interrompido por uma contra-manifestação do pai agressor e família. Em causa está um episódio que aconteceu na semana passada. Foi chamada a atenção repreendida pela funcionária para se conter e se colocar na ordem de fila de prioridade do bar. A aluna não acatou bem esse pedido da funcionária e desplotou ali uma situação de alguns comentários da aluna em relação à funcionária muito pejorativos. A ver aqui alguém que foi insultada nesse sentido fui eu, que o nome mais simpático que eu ouvi da boca da aluna foi preta de merda, e vamos desculpar a expressão, mas foi exatamente isso. Tive as mãos da menina ao pescoço, tirou-me os óculos ao chão, no entretanto o professor Nelson interpelou a aluna em questão no sentido de não são modos de falar com a dona Célia, aliás, não são modos de falar com ninguém. Mais tarde, a aluna contou aos pais o que se tinha passado, que no intervalo da hora de almoço vieram tirar satisfações com todos os envolvidos. Tirou-se o pescoço a minha filha e arranhou-lhe o pescoço todo. A minha filha veio com o pescoço todo dolorido e mostrou-me aquilo. E eu já não esperei por a direção. E eu decidi acompanhar por uma questão de segurança a funcionária ao portão da escola, onde foi agredida pelos encarregados de educação, onde eu, ao defender a funcionária, também fui agredida. E, de seguida, um funcionário que vem intervir foi agredido, que foi o terceiro agredido. Imediatamente a seguir, o professor Nelson está a se aproximar e nós temos percepção que sim, que está a chegar. A menina grita ao pai, foi aquele, e o pai vai tomar a atitude que tomou e que toda a gente sabe, porque toda a gente viu. Dê-lhe uma chapada. E eu confesso, e eu digo, e eu reagi mal, e peço desculpa, só que a culpa toda tem a direção, que estamos a tratar com uma menor de 14 anos, tem 14 anos a criança. O cordão humano desta manhã, promovido pela Associação de Pais, tinha como objetivo apelar à não violência.
Foi apenas um ato simbólico, não contra ninguém especial, mas sim contra a violência, pela paz e pela prosperidade, pelo sossego neste salão escolar. O que aconteceu na semana passada foi um ato fortuito de um pai que agrediu dois professores e dois assistentes operacionais, que não pode jamais acontecer. Em resultado das agressões da semana passada, os professores e os assistentes operacionais tiveram que receber tratamento médico no Centro de Saúde de Valença. Mais tarde, apresentaram queixa na GNR. Três pessoas morreram esta manhã no concelho do Fundão, vítimas de uma intoxicação. Uma das vítimas é uma criança de 10 anos. Foi na aldeia de Joanes, concelho do Fundão e distrito de Castelo Branco. As vítimas terão sido encontradas dentro de casa. Trata-se de uma mulher de 34 anos, o namorado de 28 e o filho da mulher de 10 anos. O alerta terá sido dado pelo pai do menor depois de perceber que a criança tinha faltado à escola. A Polícia Judiciária está a investigar este caso. O primeiro-ministro britânico prepara-se para forçar eleições antecipadas se o Parlamento chumbar hoje a agenda e a legislação que permite o Brexit a 31 de outubro. Boris Johnson admitiu que a votação desta noite vai ser a última que submete à Câmara dos Comuns. I will in no way allow months more of this. If Parliament refuses to allow Brexit to happen and instead gets its way and decides to delay everything until January or possibly longer. In those circumstances, can the government continue with this? And with great regret, I must go directly to the point that the Honourable Gentleman raises. With great regret, I must say that the bill will have to be pulled and we will have to go forward, much as the Right Honourable Gentleman may not like it, we will have to go forward to a general election. O líder da oposição britânica já garantiu que a bancada trabalhista vai votar contra o acordo do Brexit e a agenda de votações definida pelo governo. Parliament needs to do its job, and that's what we should be given the chance to do, not rushed into this 17 hours after the publication of the bill. This bill undermines workers' rights within our country and our society, and those that vote this thing through in any form in its present way will find that many of the rights that we've now got will be severely damaged. Jean-Claude Juncker garante que a União Europeia fez todos os possíveis para evitar Brexit desordenado. O presidente da Comissão reafirma ainda que os Estados-membros apenas devem retificar o acordo de saída do Reino Unido depois de terem o apoio inequívoco do Parlamento Britânico. Enquanto Boris Johnson tenta fazer aprovar a legislação para garantir que o Reino Unido saia da União Europeia no dia 31 de outubro, o presidente da Comissão Europeia volta a deixar um aviso. It's not possible, not imaginable that this Parliament would ratify the agreement before Westminster will have ratified the agreement. First London, then Brussels and Strasbourg. O chefe do Executivo Europeu relembra ainda o desgaste que o processo tem causado. It has pained me to spend so much of this mandate dealing with Brexit, when I have thought of nothing less than how this union could do better for its citizens. Waste of time and waste of energy. Já o Presidente do Conselho Europeu repete o que já tinha dito ao Primeiro-Ministro britânico. Uma saída sem acordo nunca será a responsabilidade da União Europeia. I'm consulting the leaders on how to react and will decide in the coming days. It is obvious that the result of these consultations will very much depend on what the British Parliament decides or doesn't decide. We should be ready for every scenario. But one thing must be clear. As I said to Prime Minister Johnson on Saturday, a no-deal Brexit will never be our decision. O primeiro-ministro britânico terá que conseguir esta terça-feira que os deputados aprovem a legislação que apresentou ontem à noite. Mas o caminho não será fácil. Mesmo que a lei seja aprovada, os deputados podem propor emendas à legislação. E destas emendas podem constar um pedido de extensão do prazo ou ainda um pedido de um segundo referendo. A Comissão Europeia quer que o governo português envie um novo esboço de orçamento para 2020. Bruxelas considera que o documento apresentado no dia 15 de outubro não permite respeitar as exigências europeias. O documento não contempla medidas que permitam que o déficit estrutural seja reduzido em pelo menos
0,5% do PIB, uma situação que pode levar a Comissão Europeia a chumbar o orçamento. Já se sabia que era apenas um esboço, porque não havia ainda nem governo nem orçamento para 2020. Portugal enviou o documento a 15 de outubro, como dizem as regras, mas Bruxelas chumbou a proposta, em particular no que diz respeito ao déficit estrutural e à despesa. Estes elementos parecem não estar em linha com as metas orçamentais estipuladas pelo Conselho na recomendação de 9 de julho de 2019, uma vez que apontam para um risco de um desvio significativo em 2020 e no conjunto de 2019 e 2020, tomados em conjunto do ajustamento orçamental recomendado. Cartas como esta foram também enviadas pela Comissão para a Bélgica, Finlândia, França, Itália e Espanha. Pede-se ao Governo que apresente uma versão atualizada do projeto orçamental para 2020, tão cedo quanto possível. O projeto de plano orçamental enviado para Bruxelas prevê que a economia portuguesa desacelere de um crescimento de 2,4% em 2018 para um crescimento de 1,9% em 2019 e volta a acelerar para um crescimento de 2% no próximo ano. O Governo melhorou em uma décima a previsão para o déficit para 2019, de 0,2% para 0,1% da riqueza produzida no país. O Primeiro-Ministro indigitado, António Costa, já afirmou que gostaria muito de poder apresentar à Assembleia da República o Orçamento do Estado para o próximo ano, ainda em 2019, mesmo que a discussão se prolongue para 2020. O líder do PCP diz que tem muitas dúvidas de que quantidade signifique qualidade no novo governo do PS. Jerónimo de Sousa avisa também António Costa de que a estabilidade política depende da resolução dos problemas do país. Para o líder comunista, estabilidade significa dar resposta aos problemas. Caso contrário, o governo será ele próprio um fator de instabilidade. O líder comunista encontrou-se com representantes da Companhia de Teatro dos Aloés, no Espaço Cultural Recreios da Amadora, que se queixaram da falta de financiamento das artes e do setor cultural. Este número, portanto, nos tempos que correm, oxalá significassem qualidade, mas eu pessoalmente tenho muitas dúvidas. A estabilidade não é uma coisa mais ou menos etérea. A estabilidade significa dar resposta aos problemas. Se o governo dar resposta a isto, tem de certeza a estabilidade que necessita. Se voltar as costas a estes problemas e não os resolver, portanto, esse sim será fator de instabilidade. Catarina Martins diz que vai ser a capacidade do Executivo de governar à esquerda que vai medir o pulso à próxima legislatura. A coordenadora do Bloco deixou algumas críticas ao novo elenco governativo, em especial à responsável pela administração pública. E eu julgo que é na capacidade do Governo de continuar um trabalho à esquerda ou não que se vai medir o que vai ser esta legislatura. Nem só de ministérios como esse da administração pública que lhe pareceu. Bem, registo que para a administração pública se coloca alguém que quando estava na educação não foi capaz de negociar com os professores as suas carreiras. Espero que, enfim, essa incapacidade não se venha a traduzir numa incapacidade de algo com as várias áreas da administração e, pelo contrário, se queira agora dialogar com as várias profissões que fazem os serviços públicos e de que todos precisamos. A deputada eleita pelo LIVRE deixa claro que o PS vai contar com o apoio do Governo, com o apoio do partido, se governar à esquerda, com respeito pelos direitos laborais e combatendo assimetrias sociais. Declarações de Joaquim Catar Moreira à saída de uma reunião com o Bloco de Esquerda na Assembleia da República para discutir propostas e possíveis convergências. Se o Partido Socialista tiver uma governação à esquerda, se tiver uma governação que respeite os direitos laborais, não é? Se tiver uma governação orientada para a redução das assimetrias económicas e por ali fora, obviamente que irá igualmente ter um suporte parlamentar
tentar ambos. Rui Rio vai recandidatar-se à liderança do PSD e vai liderar a bancada parlamentar dos sociais-democratas até ao próximo Congresso. O líder do PSD garante que recebeu vários apelos para continuar na liderança e evitar uma fragmentação do partido. Está desfeita a dúvida. Rui Rio entra na corrida para continuar na liderança do PSD. Compete-me colocar o interesse público acima de tudo mais e manter a minha disponibilidade para continuar a servir o PSD e, por seu intermédio, Portugal. O que está em jogo é demasiado importante para que a minha decisão possa ser outra. Estou, pois, disponível para disputar as próximas eleições internas, liderar a oposição ao governo do Partido Socialista e conduzir o PSD nas próximas eleições autárquicas. Rio diz que é uma decisão em nome do partido e do país e faz duras críticas aos opositores internos, com acusações a Miguel Relvas, mas poupa Maria Luísa Albuquerque. Num partido democrático e civilizado, o que a todos se exige é que depois das eleições internas se seja leal e se respeite a vontade maioritária dos militantes. As regras dos democratas são estas, não são as da vaidade, da ambição e do interesse pessoal. O nosso objetivo comum tem de ser o de derrotar o Partido Socialista e não o de derrotar o próprio PSD. Há pessoas que eu gostava que não me apoiassem, porque é bom que não me apoiem. E, portanto, isso até fico contente. Relativamente à doutora Maria Luísa Albuquerque, não tenho essa posição, ela é livre, apoia quem muito bem entender, mas não a incluo nisso que agora acabei de dizer. Rui Rio diz que pesou na decisão o lado político e que recebeu vários apelos para seguir em frente. Se o partido se fragmentar, se o partido ficar sem rumo, para Portugal isso também naturalmente não é bom. Portanto, ao servir o PSD, eu acabo por servir Portugal também. É exatamente isso que foi que pesou mais na minha decisão. Rui Rio anunciou também que até ao Congresso, em fevereiro, assume a liderança da bancada parlamentar do PSD. Irei assumir eu próprio a liderança da bancada, de modo a que o novo líder parlamentar seja apenas escolhido, em definitivo, após a realização do próximo Congresso Nacional. Na corrida, tem para já dois adversários, Luís Montenegro e Miguel Pinto Luz. Outros podem seguir-se. As eleições no PSD, ainda sem data marcada, vão acontecer em janeiro. Pedro Duarte, um dos apoiantes de Luís Montenegro, considera que o discurso de Rui Rio foi clarificador. Acrescenta que o líder do PSD deu aos militantes a hipótese de escolher entre quem quer rasgar e dividir e quem pretende unir o partido. Eu não fiquei nada surpreendido e acho que foi, aliás, um anúncio de candidatura saudável, no sentido em que foi clarificador. Acho que é importante para o PSD perceber-se, quem é militante e quem vai ser chamado a votar e escolher um novo líder, perceber que, de facto, há duas linhas de orientação. Uma visão que o Dr. Rui Rio ontem muito bem descreveu, de quem quer, de alguma maneira, uma espécie de um ajuste de contas com o passado recente do PSD, portanto, dividindo e separando águas dentro do PSD, de uma parte de alegados militantes, seus mais próximos, que concordam com a sua visão e, portanto, serão militantes, se calhar, benéficos para o partido, e depois uma parte, eventualmente, na opinião do Dr. Rui Rio, uma parte nociva e que deve ser, de alguma maneira, segregada e excluída do PSD. A NOS já repôs os serviços. A empresa de telecomunicações tinha sido obrigada a ativar os planos de contingência depois de vários problemas na rede a nível nacional. A falha na rede móvel da NOS registou-se ao final da manhã de hoje, com impacto junto de alguns clientes em determinadas zonas do país, que dificultou a realização de chamadas e a utilização da internet. Em comunicado, a empresa refere que as causas que estiveram na origem deste grave incidente vão ser objeto de uma averiguação. Os resultados vão ser divulgados publicamente. Um em cada cinco portugueses não tem dinheiro para manter a casa quente no inverno ou fresca no verão. A pobreza energética ainda é difícil de caracterizar em Portugal, mas os investigadores acreditam que 75% das habitações não são eficazes em termos energéticos. É aqui, em Verdelhos,
que o frio se sente com mais intensidade no inverno em Portugal. É muito frio na parte do inverno, quando começa a gear à noite e de manhã, é muito frio por acaso. É uma zona que está muito fechada através das serras, se vão mantendo através das areiras, dos lumes. Quando cá as pessoas está frio, desenrasco-me sempre. E os outros também? É que remédio. Todos arranjam lanhas e sequer fecham-se bem as portas, pronto, tanto pressionas, está tudo, fez tudo bem. Não há dados oficiais sobre o número de portugueses sem dinheiro para aquecer as casas no inverno ou refrescá-las no verão, mas já há um índice que permite identificar as freguesias mais vulneráveis a esta situação. Durante 4 anos, uma equipa da Faculdade de Ciências da Universidade Nova de Lisboa estudou o problema em Portugal e criou um índice regional de vulnerabilidade energética. Portugal, realmente, na maioria das zonas, é muito vulnerável, tanto no verão como no inverno. No entanto, no inverno, a mortalidade é mais acentuada. Há outras estatísticas que mostram que Portugal é um dos países da União Europeia com mais mortes no inverno. Depois percebemos que determinadas regiões do norte são mais vulneráveis que no sul, devido à combinação climática. Desenvolveram 2 mapas para caracterizar a pobreza energética em Portugal. Das 10 freguesias mais vulneráveis, a freguesia de Verdelhos, na Covilhã, está logo em primeiro lugar. Pessegueiro, na Pampilhosa da Serra, é a freguesia mais vulnerável a situações de calor extremo. É um problema, diz o investigador, transversal a todo o país. 75% dos edifícios em Portugal têm uma eficiência energética muito baixa. Portanto, isto é um problema estrutural do país, não se resolve caso a caso. Nem família a família, é uma questão que tem que ser tomada pelo governo com uma política séria de reconversão das casas, de nos vários municípios, nas várias freguesias, trabalhar-se com os diferentes agentes no local. Nos dados a que o Jornal Público teve acesso, há mais de 50 milhões de pessoas na União Europeia a viver com este tipo de privação. Em Portugal, o fenómeno existe, tem consequências graves. Mas não existem dados oficiais nacionais sobre o número de famílias em situação de pobreza energética. No ano passado, o frio matou mais de 400 pessoas em Portugal. É um problema muito sério. Isso combinado com preços de energia elevados, com baixos rendimentos no país, faz mesmo que as diferentes regiões sejam muito vulneráveis. As famílias em diferentes regiões do país tenham esse problema mais acentuado. De acordo com o Observatório Europeu para a Pobreza Energética, Portugal ocupa o 5º lugar neste ranking em que os cidadãos reconhecem não conseguir manter as casas confortáveis, com uma taxa de 19,4% atrás da Bulgária, Lituânia, Grécia e Chipre. Um homem roubou uma ambulância e atropelou várias pessoas em Oslo, a capital da Noruega. Há registro de vários feridos. O suspeito estava vestido com roupas militares e com um colete à prova de bala e foi tentando atropelar peões. Pelo menos 3 pessoas foram hospitalizadas. Uma delas era um bebê que estava num carrinho, foi abalroado pelo homem. A viatura acabou por ser baleada pelas autoridades que detiveram o suspeito. A imprensa norueguesa revelou que há uma mulher que está a ser procurada por alegadamente ser cúmplice do criminoso. Depois da visita relâmpago de Pedro Sánchez a Barcelona, voltaram os protestos e os apelos para que o governo de Madrid se volte a sentar à mesa das negociações, mas do lado do executivo espanhol não há resposta. Em vez de pedras, balões. Os protestos voltaram a encher as ruas do centro de Barcelona na noite de segunda-feira. Menos gente, mas com o mesmo empenho em fazer-se ouvir. Sim, però també és cert que la gent n'està fins als collons, perquè, clar, quina és la resposta de l'altre costat? No hi ha diàleg, no hi ha voluntat d'entesa, no hi ha capacitat d'establir cap tipus de conversa. Hoy salía en el periódico de que Europa se niega a hablar ni siquiera del tema de Cataluña en el Tribunal de Estrasburgo. Curiosamente, cuando se trata de quemar coches de policía, incluso con policías dentro, como han hecho en Francia con los Hermillas Rojas, con... Es la única manera que se consiguen cosas. Y es triste, porque en realidad así es como se deberían de conseguir las cosas. Protestos, horas depois da visita relâmpago do presidente do governo espanhol a Barcelona.
Sanchez esteve com as autoridades policiais e visitou os feridos, mas recusou reunir com o presidente do governo regional. Exige uma condenação inequívoca da violência. Quintorra responde outra vez. Porque a mim me hacen condenar cada minuto, como ve usted, e por tanto, não sei quantas vezes habré utilizado esta palavra nesta conversação. Pero esto no puede ser una excusa para sentarse a hablar y negociar. Y no puede ser la irresponsabilidad del presidente Sánchez de no coger el teléfono del presidente de Cataluña en esta situación. Me parece irresponsable y una dejadez de función. Do lado do chefe do executivo, mantém-se o silêncio. A questão da Cataluña parece estar num impasse, em plena pré-campanha eleitoral, para escolher o quarto governo em 4 anos. 15 pessoas morreram no Chile devido às violentas manifestações no país desde sexta-feira, que há confrontos na capital e em outras cidades, onde foi decretado o estado de emergência com recolher obrigatório. A onda de contestação, que começou com o aumento dos preços no metro, fechou escolas, encerrou alguns bancos, condicionou transportes públicos e também o abastecimento de bens e combustíveis. As manifestações sucedem-se. O que começou por ser um protesto contra o aumento dos preços no metro transformou-se na maior crise que o Chile atravessa desde a saída de Augusto Pinochet em 1990. A intervenção nas ruas da Polícia de Choque e das Forças Armadas traz à memória os tempos da ditadura e acusações de excessos na atuação militar. O Ministério do Interior diz que há mais de 1.900 pessoas detidas, mais de 40 feridos, são já 15 os mortos. Lamentavelmente, temos que lamentar nesse primeiro incêndio 5 vítimas fatais que foram encontradas na etapa final do incêndio por personal que se encontrava em remoção. A maioria dos cadáveres foram encontrados na sequência dos fogos que têm sido ateados em prédios de escritórios e grandes superfícies comerciais, mas as Nações Unidas querem uma investigação independente a estas mortes. Um apelo feito pela responsável dos direitos humanos na ONU, que é justamente a antiga presidente do Chile, Michelle Bachelet. Sem qualquer referência explícita ao atual presidente, Bachelet pediu o diálogo imediato e o fim de discursos inflamados. Santiago já sofre de condicionamentos. Há corrida aos supermercados. Tenho que comprar algo para a casa, para almoçar ou para comer, se não há nada. Ou seja, a maioria dos negócios estão cerrados porque foram saqueados. O abastecimento de combustíveis começa a faltar. Há desabastecimento. He passado por muita bencineira e não estão vazias. Não há bencina. O presidente decretou o estado de emergência, impôs o recolher obrigatório a partir das 7 da tarde, mas a situação está longe de estar pacificada. Altura para o desporto neste 3 às 17. Carlos Manuel Albuquerque, boa tarde. Destaque para as competições europeias. Boa tarde, António Esteves. O Benfica recebe amanhã o Lyon para a Liga dos Campeões. Nesse particular, Rafa e André Almeida já treinam sem limitações. O regresso em pleno dos dois jogadores do Benfica foi captado na sessão de trabalhos desta manhã. A dupla treinou sem qualquer problema e pode ser utilizada na partida frente ao Olympique Lyon de amanhã para a Liga dos Campeões. Já em sentido contrário, Chiquinho e Conte, ainda lesionados, continuam fora das opções de Bruno Lage. A esta hora o Lyon faz a antevisão do jogo de amanhã na Luz, por onde vamos agora em direto ao encontro do João Alves Domingos, que acompanha esta conferência de imprensa. É uma très, très boa equipe. Exatamente, neste momento fala o treinador da equipa do Lyon, Rudy Garcia, que vai falando sobre o momento menos positivo da equipa do Lyon. Diz que o objetivo no final desta terceira jornada da Liga dos Campeões é ficar no segundo lugar deste grupo.
onde está o Benfica, também o Zenit e também o Leipzig. Dizer ainda que já falou o guarda-redes do Lyon português, António Lopes, esteve aqui também na conferência de imprensa antes de Rudi Garcia. Est-ce que tu penses que ça peut impacter quand même sur ton équipe l'année dernière? On avait vu que Lyon avait eu des difficultés, que vous avez été sifflé, et quand Bruno Genesio avait décidé finalement de quitter le club, on a eu l'impression que ça avait libéré les joueurs. Est-ce que toi, tu as une peur, une crainte que ça peut avoir un impact sur les joueurs? A pergunta sobre a pressão que tem a equipa por parte dos adeptos. Neste momento, quer concentrar-se na Liga dos Campeões, não pensar no jogo do fim de semana com o Dijon, em que empatou a zeros e em que foi assobiado o primeiro jogo de Rudi Garcia como técnico do Lyon. Le fait de reprendre un peu confiance. Si on veut parler simplement du match de samedi brièvement, on peut dire que... Quer devolver a confiança ao Lyon, quer progresso na equipa, mas falando do jogo de sábado de uma forma breve, diz que a equipa na primeira parte estava com falta de confiança, mas na segunda parte acabou por se libertar e ficou mais próxima daquilo que deseja para esta equipa. Mas agora está aqui, está na Liga dos Campeões, é o jogo com o Benfica, é disso que quero falar. E depois também teremos aqui um jogo em nossa casa a receber o Benfica, ou seja, aqui uma dupla jornada, primeiro Benfica-Lyon e depois Lyon-Benfica em França. De Portugal. Falei há pouco com o António Lopes sobre a questão do Benfica ser muito ofensivo, mas pergunto-lhe assim, em particular, que jogadores é que espera que o Benfica utilize na frente? Até nós, os teus próprios jornalistas, têm algumas dúvidas. Quem vai ser a dupla de ataque? Quem é que espera? Raul de Tomás, Seferovic, Vinícius, que marcou dois golos, ou, quiçá, uma alteraçãozinha na frente? Aqui uma pergunta sobre quem vai jogar no ataque do Benfica, quem espera que jogue. São todos bons jogadores, diz Rudi Garcia. O Benfica tem muita qualidade a nível ofensivo. On ne sait pas à 100%, évidemment, parce qu'il n'y a que le coach de Benfica qui va utiliser, mais on pense qu'il devrait quand même jouer un peu comme depuis le début de saison, avec plutôt deux attaquants. Mas penso que vai jogar com dois avançados, como tem feito desde o início da época. Beaucoup de joueurs qui peuvent venir de derrière ou sur les côtés. Mas não é só no ataque que há qualidade por parte desta equipa do Benfica, também nas alas. Como Anthony, j'ai un groupe de qualité. Sabemos que esta equipa tem muita qualidade, sabemos que temos à nossa espera de qualité e une équipe de talent. Voilà, c'est ce à quoi je m'attache depuis que je suis arrivé. Interrompemos aqui o desporto para lhe dar conta de que o Conselho Disciplinar da Ordem dos Médicos reúne-se para avaliar com caráter de urgência os 5 processos que já existem contra o médico de Setúbal. Neste momento, oportunidade para ouvirmos o bastonário da Ordem dos Médicos. Porquê que não tomou esta decisão, este médico, a partir do momento em que tem processos na Ordem, arquivados desde 2011, a decorrer 5 desde 2013? Porquê só esta decisão agora? E se já sabe do conteúdo destes 5 processos que estão a decorrer na Ordem? Eu não sei do conteúdo dos 5 processos. Eu vou repetir pela milésima vez que a parte disciplinar da Ordem é uma parte completamente diferente da parte executiva, é a chamada separação de poderes que existe nos regimes democráticos, que não existe nos regimes autocráticos, em que há uma pessoa que manda rigorosamente em tudo, e portanto quem julga tem a independência de julgar e quem tem funções executivas não tem acesso aos processos que estão a ser julgados. Este é o primeiro aspecto. Relativamente à primeira questão que colocou, é uma questão que só pode ser colocada ao médico em si. Eu não posso falar precisamente com o Artur Carvalho. Que feedback é que ele lhe tem dado por telefone relativamente a este caso? Eu não posso responder pelo Dr. Artur Carvalho. E a única coisa que eu lhe posso dizer da conversa que tive com ele é que ele me disse que tinha decidido suspender a sua atividade na realização de ecografias obstétricas. Vai ser analisado este processo nesta reunião com o Conselho Disciplinar? Mas disse também que seria o próprio bastonário a avançar com a queixa por parte do caso do bebê Rodrigo. O Conselho Disciplinar disse que não recebeu essa queixa da sua parte. Eu pergunto-lhe se terá mudado de ideias.
Não, a queixa entrou na sexta-feira. E vai ser analisada na reunião agora às 6? Só o Conselho Disciplinar da Região Sul é que sabe. Doutor, em relação ao médico, surgem algumas teorias, naturalmente não comprovadas ainda, de que possa tratar-se de um caso de um médico que é objeto de consciência. Tem algum conhecimento ligado a movimentos para a vida, como está a minha colega do Salzedas a dizer, tem algum conhecimento relativamente a essa situação? Não tenho nenhum conhecimento relativamente a essa matéria. Os médicos são obrigados a informar sempre que são detectadas malformações nos fetos? São obrigados a comunicar à família? Depende das circunstâncias, mas em princípio são obrigados a comunicar à família. Mas depende de circunstâncias? Depende da circunstância que estiver em causa, não é? Porque, repara, as deformações, quando têm implicações em termos morfológicos, devem ser comunicadas, obviamente, à mãe e ao pai. E era o caso até do bebé Rodrigo, não sei, na sua caso, opinião? Sim, era o caso do bebé Rodrigo, tudo indica que sim, por aquilo que são as imagens que nós tivemos conhecimento através dos vários órgãos de comunicação social. Mas isso vai ser uma matéria que o Conselho Disciplinar da Região Sul vai analisar e vai tomar uma decisão. Estamos agora em direto para a SIC e perguntava-lhe, já lhe fizemos esta pergunta de qualquer forma, se aqui há separação de poderes e, portanto, como bastonário não pode sequer imiscuir-se nas questões disciplinares, ainda assim, este médico tem, no total, quase 11 processos. Um deles é desde 2013. Porquê tanto tempo? É uma questão que eu não lhe posso responder diretamente. Quando tive conhecimento do número de processos que o Conselho Disciplinar tem. Fiz uma conferência de imprensa na sexta-feira em que pedi a intervenção do Conselho Superior. O Conselho Superior tem alguma tutela, não tem tutela total, mas tem alguma tutela sobre os Conselhos Disciplinares Regionais e penso que o professor José Manuel Silva, que é o Presidente do Conselho Superior, já estará a atuar neste sentido. Relativamente a uma reunião que decorreu hoje, com os colégios de obstetrícia e de radiologia, que decisão é que foi tomada? Que implicações é que pode ter essa criação da competência que ficou decidida nessa reunião? Esta reunião foi uma reunião convocada por mim, com a presença do presidente do Colégio de Obstetrícia e Ginecologia e a presença do presidente do Colégio de Radiologia, no sentido de analisarmos a situação, porque embora exista muitas normas e aptidões sobre a área materno-infantil, é bom que se diga, existe uma aptidão do Colégio da Especialidade que diz que competências é que o médico tem para fazer os diferentes níveis das ecografias obstétricas, existe uma norma da Direção-Geral de Saúde na qual também participou o próprio Colégio da Especialidade de Obstetrícia, mas porque existem também radiologistas que fazem também as ecografias obstétricas, hoje chegamos a um consenso, juntamente com os dois colégios, que vale a pena agregar os diferentes documentos que existem num único documento e criar uma competência. O que é uma competência? É uma área específica de competências, como o próprio nome diz, que é transversal a mais do que um colégio. Neste caso, será a dois colégios, o Colégio de Obstetrícia e o Colégio de Radiologia. É que faz ecografias na área de obstetrícia. As ecografias, pois eles vão definir os níveis. Porque, repare, o nível 1 provavelmente é feito por todos os especialistas de obstetrícia e, se calhar, por todos os especialistas de radiologia, não sei, mas eles é que vão definir isso. O nível 3, por exemplo, só há 3 níveis, dentro daquilo que está definido, será feito apenas por quem tiver a competência. Mas é assim, a questão técnica da competência vai ser proposta pela obstetrícia e pela radiologia e vai ser analisada pelo Conselho Nacional. Mas em cima da mesa está a suspensão... Como é que reage? O que é que vai ter de fazer em relação a essa competência? Mas quem já realiza as ecografias, com a criação dessa competência, o que é que vão fazer? Quem realiza as ecografias provavelmente já tem essa competência, para não dizer de certeza. Repare bem, nós estamos a falar de uma área... Vários processos contra este médico. Será que existe essa competência? Assim, eu não conheço o currículo deste médico, não é? Mas este médico se calhar até já fez centenas ou milhares de ecografias na área de obstetrícia. Portanto, eu não posso estar a pronunciar sobre uma situação que não conheço. O que eu lhe sei dizer é que nós, na área de obstetrícia e ginecologia, isto é, na área materno-infantil, temos dos melhores indicadores a nível internacional e, no caso concreto da mortalidade infantil,
temos indicadores muito melhores que a maior parte dos países europeus. Isto significa... O essencial desta declaração de Miguel Guimarães, o bastonário da Ordem dos Médicos, sobre este caso do bebê de Setúbal. E retomo a atualidade desportiva para lhe recordar que são 8 jogos da Liga dos Campeões marcados para hoje. A Juventus quer ganhar a maior prova de clubes com Cristiano Ronaldo. Para já tem de passar a fase de grupos. Hoje recebe o Lokomotiv de Moscovo. A Juventus partilha a liderança do Grupo D com o Atlético. Esta terça-feira recebe o Lokomotiv de Éder e João Mário. Ronaldo já vai nos 701 golos, mas só pensa em mais vitórias e em conquistar mais troféus. Individual awards for me it's not the main reason. Of course it's good and of course I'm proud to score 700 goals, but for me the priority it's to win things for the Juve and for the national team as well. We want to win of course the Serie A, we want to win the cup, we want to win the Champions League. No grupo C manda o Manchester City, com 2 vitórias em 2 jogos. O próximo adversário é a Atalanta. O português João Cancelo garante que tem o melhor treinador da atualidade para que ele e o clube possam alcançar o título europeu que perseguem há alguns anos. A venuto qua per aprender del che per me è il migliore allenatore del calcio attuale. È il mio tipo di calcio e claro che sì, che il Manchester City è una delle squadre che puoi vincere la Champions, senza dubbio. O Shakhtar recebe o Dinamo Zagreb, com quem partilha o segundo lugar. Os clubes ucranianos conseguiram 8 vitórias e 2 empates em 10 jogos com rivais croatas. Luís Castro não se deixa iludir. A estatística, a mim, enquanto treinador, não me diz absolutamente nada. Aquilo que mais me inspira para o jogo são os meus jogadores e a forma como nós vamos estar no jogo e aquilo que nós determinamos que vão ser as nossas tarefas. No grupo E, o Olympiacos de Pedro Martins, José Sá, Rubens Semedo e Podense recebe o Bayern de Munique. A tarefa é tão grande como a ambição da equipa grega. Vamos lutar pela vitória. Nós não vamos mudar a nossa forma de estar e quem está no Olympiacos tem que lutar, independentemente do adversário. Volto a dizê-lo, vamos ser um adversário forte. Mas que é possível, é possível. O Olympiacos tem apenas 1 ponto, o Bayern soma 6. O Sporting recebe o Rosenborg na quinta-feira para a Liga Europa. Em declarações ao canal do clube, Jorge Silas falou da importância do jogo para o futuro do Sporting nesta competição.